I'm searching for a reason to come home. And I won't let our hearts grow old until we're all alone. And all we have is all we'll ever need. I know we aren't where we said we'd be when we were 17, but I feel safe here, lay with me. The stars watch us tonight. Eu, Cauê, recebo você, Ellen, por minha esposa. Ele promete ser fiel, amar e respeitar você, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. But I feel safe here, lay with me. The stars watch us tonight. That's okay with me. Tell me all your secrets till the sun comes up. Know that I will keep them till we are old enough. Show me all your pictures of how we fell in love. Go back to the start. Eu, Ellen, recebo você, Cauê, por meu esposo, e lhe prometo ser fiel, amar e respeitar a você, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias da nossa vida. Deus confirme este compromisso que vocês manifestaram perante a igreja e derrame sobre vocês as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. As we shut our eyes, tell me all your secrets till the sun comes up. Know that I will keep them till we are old enough. Show me all your pictures. How we fell in love, so we can go back to the start. Tell me all your secrets till the sun comes up. Know that I will keep them till we are old enough. Show me all your secrets till the sun comes up. Know that I will keep them till we are old enough. Show me all your pictures of how we fell in love, so we can go back to the start. Tell me all your secrets till the sun comes up. Know that I will keep them till we are old enough. Show me all your pictures of how we fell in love, so we can go back to the start. I know we aren't where we said we'd be when we were 17, but I feel. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Cauê Victor Paz Garcia Mirca, Ellen Verônica Tavares. A igreja participa da alegria de vocês e os recebe de coração. Recebe também os seus pais, parentes e amigos nesse dia em que, diante de Deus e todos nós, vocês vão firmar entre si uma aliança de amor, e nós desejamos que seja para toda a vida. Thank you.
Ó Deus, que fizeste aliança com o vosso povo, abençoai Cauê e Ellen e santificai-os no seu amor. Que essas alianças, sinal de amor e fidelidade na união conjugal, lhes recordem sempre a sua promessa, por Cristo nosso Senhor. Ellen, acredito na força do amor, santificado pelo sacramento do matrimônio, receba essa aliança e é sinal de que amo você e lhe serei fiel. Que Deus me ajude a viver e a cumprir esta promessa. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Cauê, o amor é faísca de Deus. Receba essa aliança, é sinal de que amo você e lhe serei fiel. Que Deus me ajude a viver e a cumprir essa promessa. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Neste momento, o Cauê e a Ellie vão se beijar pela primeira vez. Depois de casados, nós damos uma salva de palmas. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Por intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.